bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores. Espero que seja tudo bem com vocês e na santa paz de Deus. Olha eu toda despenteada, gente, porque era pra mim ter lavado meu cabelo sábado. Aí não deu, porque eu estou, né, desde quinta-feira baqueada. Não deu pra lavar ontem, porque ontem a enxaqueca impulsou aqui da minha cabeça, misericórdia, Jesus está repreendido. E aí eu não consegui lavar o cabelo também, mas hoje estou bem, graças a Deus, gente, graças a Deus. Ontem eu acordei aliviada da coluna, só tava mesmo aquele formigamento, né, na lombar, porém tava de boa. Só que ontem de manhã, gente, literalmente a enxaqueca, nossa, veio, né? Eu vou até falar um pouquinho pra vocês no vídeo anterior, vou deixar linkado aí pra quem não acompanhou. Só que aí tudo bem, né? Tomei o último remédio que tinha aqui, que eu tinha comprado de novo. E tava passando Faustão, gente. Eu tava até respondendo alguns comentários, aí quando começou assim... Não, tava na metade mais ou menos de Faustão, porque eu tava ouvindo, eu não tava assistindo não, mas deu pra mim ouvir que era Faustão. Minha cabeça arrochou, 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 gente. Eu não tava aguentando nem mexer, sabe? Eu vim aqui pegar uma água, até o barulho da água quando virava no copo, eu não tava aguentando ouvir. Eu sei que foi passando as horas e nada de eu dormir, eu virava para um lado, virava para o outro. Quando foi 3 horas da manhã, eu falei, não, preciso fazer uma oração, preciso clamar aqui, eu preciso pedir, interceder, crer, ter fé aqui, conversar com meu pai aqui, porque meu pai é o único que vai resolver minha situação aqui. E aí comecei, gente, eu orei com tanta fé. Quando eu terminei a oração, gente, foi questão de segundo. Minha cabeça tava, gente, parecia que ia explodir. De repente se começou a aliviar, assim, do nada mesmo, aliviou. E aí eu comecei a suar, aquele calor, tá desde ontem fazendo calor aqui, fui, tomei um banho. E aí fui pro quarto, eu cheguei no quarto, eu tenho o costume de antes, toda vez que eu vou dormir, olhar as horas. E quando eu olhei as horas, já era 3h45, eu lembro muito bem. Só fiz olhar as horas, me ajeitei, deitei. Gente, apaguei e acordei hoje por volta de 9h30. Louvado seja Deus, muito obrigado, Senhor. E acordei, assim, bem, né? Tá, assim, com aquela coisa assim, pesada, porque afinal ontem foi o dia todo, né? Sentindo dor de cabeça, mas não é dor, gente. É só aquela coisa, assim, pesada mesmo do sono, que eu estou com sono aqui. Muito obrigado mais uma vez pelas orações de vocês, muito obrigado mesmo pelas palavras de carinho que eu ainda tô assim recebendo de vocês, tá, meus amores? Desde já quero convidar vocês aí em 3 cantinhos maravilhosos, parceiro aqui do meu, que é o da Renata Marconi, o da minha cunhada Hello Santos e da minha amiga GSL, gente, rotina da GSL. Vão lá nesses 3 cantinhos, visita elas lá. Se vocês gostarem, dê aquele maravilhoso gostei, se inscrevam lá e deixem nos comentários que veio pelo cantinho da Lili Barreto. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se você já faz tempo que faz parte dessa família, muito obrigada aí por estar sempre aqui assistindo meus conteúdos, por estar acompanhando aqui o meu trabalho. Sem vocês, gente, o trabalho não anda, porque a gente acaba se, né, desmotivando. Se inscreva se você ainda não é inscrita aí. Tá vendo esse botãozinho vermelho? Vamos lá, clica nele, se inscreve. Ativa esse sininho aí que fica do lado para poder receber todas as notificações de vídeo que eu posto aqui. E se você já fez todo esse processo, dê logo aquela curtida agora para não se esquecer. Não pule os anúncios, porque assim vocês vão estar me ajudando. E simbora pro vídeo de hoje. Olha aqui, ó. Quem mandou você trancar esse portão, Benjamin? Não foi eu, não. Foi quem que trancou? Eu peguei isso, não. Quem trancou o portão? Quem trancolhou o portão, Ben? Papai. Foi papai. Quando o papai chegar, eu vou perguntar. Eu acho que não foi seu pai, porque seu pai sabia que a única chave que destranca ali é a dele. Já que tá aqui, ó, essa daqui, gente, não tem a chave do portão. A gente tem que fazer a cópia. Não é do portão, não é desse cadeado aqui, essa chave. E aí Benjamin fez isso, aí estamos trancados aqui. Eu tô aqui empolcando de dar risada. Aí eu e Kissa, ela não é Kissa, ela fala aí. Eu pensei que o cadeado que tava ali no portão era um que tinha aqui, que só abre com uma das três chaves. Oi. E quando meu esposo chegou, tava eu... Rapidinho, meu amor. Tava eu e minha filha aqui fazendo a maior confusão, minha gente julgando o Benjamin. Eu mesmo tava mais julgando o pai, né? Que o pai que tava, tinha sido errado. Enfim, o cadeado que tá ali, gente, é o outro. Que não tem aquela chave que eu mostrei pra vocês, essa chave aqui, ó. Cadê a chave? Ah, meu Deus do céu, agora a chave já saiu fora do lugar. Pera aí, viu, gente? Aqui, ó. Essa chave que tava ali na porta, ou seja... Essa chave aqui, ó, ela abre esse cadeado. É um outro cadeado que meu esposo colocou, eu não sabia. E aí a gente fazendo a confusão, ou seja, as três chaves que tem aqui em casa, que é uma minha, uma de Kissa, do meu esposo, todas abrem o portão. E a gente fazendo a confusão, achando que era uma outra chave, ou um outro cadeado que tinha aqui, né? Mas vocês sabem como é mulher, né, gente? Mulher, às vezes, a gente faz confusão por besteira. Então fica aí uma dica aí, gente. Não vamos ficar se nervosos por coisas que dá assim pra gente, né? Resolver o que custava mandar uma mensagem ali, né? Pra falar, meu amor, me socorre aqui, tá acontecendo isso. Já tinha resolvido, né? Aí fiquei aqui fazendo confusão. Meu Deus, só podia ser eu mesmo. A confusão toda, demorei pra estender as roupas. Gente, as cuecas do meu filho eu estendo aqui da de gato, tá? Mas essas peças íntimas, da minha, do meu esposo, da minha filha, eu estendo lá no fundo. Aí eu comecei a estender, aqui são as fininhas, que dá pra secar aqui. Olha o sol, como tá maravilhoso. Aí eu comecei lá do outro lado, tá vendo? Aquelas quatro pecinhas lá já é minha. Aí eu agora pego as outras grossas que tá batendo pra mim poder aproveitar esse sol, né? Espero que dê pra secar tudo. E a de gato tá aqui, ó. Subindo na janela. Desça, tia. De lavar as roupas, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês. Olha lá, lá do outro lado, tá vendo, pessoal? Olha o sol, como é que tá radiante. Já vai dar 4 horas da tarde. E aí, essas peças aqui já estão praticamente todas secas, já dá pra perceber, tá vendo? Tá ventando, além de ventando, tá fazendo sol. Aí tem essas roupas aqui que eu já tirei do varal. Terminei de lavar roupa hoje, ô glória a Deus. Amanhã só vou lavar os cobertores mesmo. O sol hoje tá maravilhoso, tá quente, gente. Já tomei um banho, mas tô aqui suando. Meu cabelo já tá lavadinho, já tá... Você vê que tá tão quente aqui que o cabelo já secou. Normalmente quando eu lavo meu cabelo de manhã, quando eu vou fazer live, de noite, ele ainda tá molhado. E hoje não, ó, tá bem sequinho, sequinho mesmo. Eu agora vou editar esse vídeo correndo. Tô aqui fechando ele pra você, já liguei até o computador, porque eu, enquanto ele vai subindo pro canal, eu vou já editando ali a descrição, né? Colocando o link do pessoal que eu sempre cito aqui, dos meus parceiros. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar comigo. Seja muito bem-vindo a quem é novo aqui, acabou, né, de chegar aqui no meu cantinho. Volte sempre, tá, pessoal? Aqui tem de tudo um pouco. E se você gosta mesmo de vlog, é aqui mesmo que você vai ficar, tá, pessoal? Não pule os anúncios, compartilhe meus vídeos e até o próximo vídeo. Tchau!